mesmo, ele leu na costumeira live de quinta-feira dele a carta de um pai de família que se suicidou por não conseguir mais sustentar a própria família. E o deputado Eduardo Bolsonaro postou a foto do cadáver desse pai de família. Você considera isso uma atitude louvável e justa para você tentar elucidar um ponto político seu e reforçar a sua narrativa para ganhar pontos políticos? A tua meta-notícia é que o presidente não se importa com as pessoas que se suicidaram, apesar dele ser o único que está chamando atenção para esse fato? Faz sentido nenhum. Corte rápido. Faca. É Tramontina. Pelo contrário. Acho que se tem alguém que está defendendo e está chamando a atenção para um fato, que é um fato sério, aliás, tá aí o Sami, que é o cara dos números, pode corroborar, que eu teria que achar o estudo, mas existem estudos que mostram que o crescimento de 1% no desemprego geralmente gera o crescimento de 1% equivalente na taxa de suicídio. A única pessoa que está chamando atenção para isso no Brasil é o Bolsonaro. E aí você está criticando ele por estar chamando atenção. Forma de divulgação e abuso, jogar abuso, luz não, na família. Necessidade não, de endereçar esse tema. Não, não, não. Não é divulgando a morte e o sofrimento alheio para ganhar, para fazer Não, montaria política. não, não. Não é Mas a assim. montaria política é a análise que você está fazendo. Aí é a sua análise subjetiva. Ele Essa riu, não é a Paulo. notícia. Ele riu. Esse não é o fato. O Ele riu. fato é que ele chamou a atenção para um problema que existe. E o Rindo. problema existe. Rindo. Aí você, como você não gosta do presidente, a tua Não gosta visão mais. é que ele está usando isso de montaria política. É verdade. O Marinho sabe disso há muito Sem tempo, não dúvida, é uma novidade para você falar, colocar isso olha, como uma montaria política e não como chamar atenção para um fato muito importante. Divulgar foto do cadáver, não é? O que para mim é estranho, André, né? Essa história é o seguinte: Só o isso. único, você Tem acha que forma o muito único mais cara que chama eficiente de atenção para o transmitir o ponto, problema? Paulo. Só isso. Perdão. Não, é que você acha que Só o isso. único cara que chamou atenção para um problema que existe é o cara que está minimizando o problema. Isso é meio Eu não dissonante. disse que ele está minimizando o problema. Ô, Eu disse que ele Paulovski, está. só para ajudar o Marinho, é que ele está todo enrolado no argumento, com todo respeito, Marinhão. Ferrou. Não, o Marinho quis brigar com o Paulinho e o Paulinho vai deu pro uma pau. Puta virada, né? É. O Paulinho vai pro pau. Já mandou embora japonês. Não, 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 não